vocês? Vamos dar mais um mergulhinho? Vamos comigo então, me acompanha. Me acompanha então. Vamos. Opa, já tá lá pra ele. Vamos. Tá mesmo, não tá dando nem pra mim. Depois vem mulher do seu carro. Tá fundo. Vamos lá. Vamos lá, lá da. Aqui tá. Vamos pro pai nadando. Vem, pai.